com a condição de vida suficientemente, como todo brasileiro tem direito de ser. A reforma do hospital, já falei, e a questão do UTI. A questão do UTI, todos os municípios têm que ter um UTI, porque há um problema cardíaco, não tem condições de chegar em afogado, em Gazeira, em Itabira, em outro centro melhor, a pessoa morre à míngua. Se precisa, urgentemente, de fazer isso. E também ter as ambulâncias nos distritos de Pedro Sinal e São Francisco. Reformar os PSF que estão no estado de necessidade. Já conversei com funcionários da saúde que trabalham nos PSF, nos dois PSF, São Francisco e Pedro Sinal, precisa melhorar, precisa se reformular e precisa ampliar. E construir o PSF da sede do município. A questão do medicamento do hospital, terrível. Situação crítica que está sendo pego no hospital de Itabira. Se o prefeito de Itabira, Dinho, fechar as portas do hospital para não atender o pessoal, não só de Solidão, mas até da Paraíba que vem, do município de Água Branca, a situação é difícil. E, além disso, a gente tem que ter essa casa de apoio ao pessoal, ou em Itabira ou em Afogado da Ingazeira, para a questão da saúde. O pessoal fica aqui no hospital regional, no hospital Itabira, com a pessoa internada, e não tem onde ficar, porque o hospital não comporta. Tem que ter uma casa de apoio para o doente. Além daqui da região de Itabira, Afogado da Ingazeira, tem que ter um em Recife, aparelhada para poder levar as pessoas para os hospitais, para tentar atender as pessoas nas zonas mais difíceis. Na questão social, trabalhar em conjunto com as comunidades, reunir todos nos sítios e nos bairros para determinar as prioridades que a população deseja. Isso aí eu já fiz no outro meu mandato, me dei muito bem. Só fazia alguma coisa dessa natureza se fosse ouvir na população. Realizar palestra com o jovem, porque o jovem hoje é quem manda no município, quem manda na região e quem manda no Brasil. É o futuro, a gente tem que estar com o jovem, unido nas escolas, reunido. Reunido nas comunidades, reunido em todas as religiões que tiver, a gente vai estar à disposição do pessoal. A questão da Bolsa Família continua, porque a gente pensa em ampliar e melhorar. A questão da Mãe Coruja, a mesma coisa. E se criar a Bolsa Educação, como eu disse ali, que a gente tem que ter isso aí. Não pode deixar o nosso município da maneira que está. Criar o DISC denúncia, criar o DISC emergência, para que na realidade, quem precisar, ter condições de ligar gratuito para a prefeitura ou para o hospital, para que se possa fazer um trabalho melhor. Na questão de infraestrutura, eu sei que o tempo é curto, mas eu preciso realizar o restante dos calçamentos que eu não tive condições de concluir e que as outras gestões anteriores fizeram o mínimo possível. Eu tenho que fazer projetos, tenho equipe que na realidade vai me ajudar e eu vou fazer todos os projetos de calçamento de todas as ruas do município e do distrito, e inclusive o de Três Umbuzeiros, que todos os políticos dessas últimas duas gestões, que eu votei, que eu pedi, que eu implorei que fizesse o calçamento do povoado lá do Três Umbuzeiros, ninguém cumpre. Nem meio fio foi botado. Passa uma gestão, vem a outra, e a gente vai em cima de palanque e ninguém cumpre. Esperando que eu fosse o candidato e que dissesse e que eu pudesse fazer. Construir, fazer o asfalto do portal até a gruta. Porque Solidão hoje é um município turístico. Solidão hoje não só pertence aos filhos de Solidão, pertence à região e ao Nordeste. Porque é visitado todos os sábados e todos os domingos. Vários romeiros, várias pessoas que vêm de toda a região. Quer dizer, a gente tem que ampliar esse turismo religioso, dá todo apoio. Se precisa de uma estrada melhor, asfaltar até chegar lá na gruta onde o povo vai visitar Nossa Senhora de Lourdes. Reformar as duas praças da cidade, que eu já tinha dito antigamente, e a dos dois povoados, porque foi as que eu fiz e ainda está lá há 20 anos sem ninguém mexer. Outra coisa, me junto, terrível é a questão do matador do município. Do jeito que eu deixei em 2000, de 89 a 92, continua do mesmo jeito. Se precisa fazer um matadouro de urgência. E eu ganhando, que eu tenho certeza que vou ganhar a eleição, vou primeiro falar com o promotor público, para que ele faça uma visita a Solidão e veja a necessidade da gente conseguir com o governo do estado ou com o governo federal um matadouro público para não acontecer aquilo ali. Não se tem um açougue em Solidão. Não se pode vender carne sem fiscalização. Se fiscaliza lá no matadouro, bota no açougue, há condições de vender uma carne de primeira qualidade. Urgentemente precisa fazer isso. Construção de uma casa de show e de evento, que na realidade Solidão não tem. Há uma formatura de junho, como houve do ano passado, fui patrão da turma, a gente teve que fazer o evento no meio da rua. No meio da rua. Quer dizer, botar um palco e fazer, não tem um local de fazer uma formatura do pessoal. Quer dizer, essa casa de show, essa casa de evento tem que ter. Tem que ter uma área de lazer para o pessoal. O jovem precisa participar, precisa se divertir.
para que na realidade os dias sejam contados e reforçados melhor. E eu pretendo, Júnior, fazer, como alguns municípios do Agreste, fazer aquela pequena fábrica de primeira necessidade, que é a reciclagem de material, vamos dizer, que se possa fazer o madeirite. Hoje tem uma fábrica aí, é liberado pelo governo federal, R$ 750 mil para fazer uma pequena fábrica, para tirar esse pessoal da prefeitura que ficam lá ganhando R$ 50, R$ 70. Quer dizer, botar esse pessoal para trabalhar nessa fábrica aqui, é onde você vai aproveitar a reciclagem da madeira, e com esse pó você vai fazer o madeirite e vender em toda a região e gerar esse lucro que o pessoal vai ter condições de ganhar mais dinheiro. Essa é uma renda que a gente tem que se preocupar na questão das microempresas. Fazer, atualizar, organizar, ver o comércio, ver quem pode trabalhar, ver quem quer participar. Eu penso em fazer 100 casas, comprando um terreno, fazer 100 casas, porque hoje tem um problema da Caixa, tem um problema do CEAP, da Secretaria de Habitação, ligado à Secretaria da Cidade, tem recurso, eu venho fazendo em outros municípios, e eu tenho certeza que a gente vai fazer o projeto e eu consigo fazer 100 casas e comprar um terreno para doação de mais outras 100. Essas outras 100 será dado o terreno e a prefeitura vai ajudando de acordo com o que pode. Recuperação de todas as estradas, vicinais, que na realidade é uma necessidade, está sendo feita as principais, só as principais, agora no período eleitoral, foi que a prefeita tentou fazer as que ligam os sítios. Era feito só as principais, quer dizer, o povo não espera para adoecer, a doença acontece. Quer dizer, o povo precisa do acesso, porque tendo acesso fica mais fácil de uma pessoa adoecer, vir um carro e trazer. E eu penso, meu Júnior, soltar a solidão, que na questão é o seguinte, a gente vem de Itabira para a solidão de Afogada em Gazeira, chega até a gruta, e não tem uma saída de uma estrada, pelo menos carroçável, a ligar o município na Paraíba, que se chama Juru. Solta a solidão, quem vem de Mandari, de Piancó, de Olho d'Água, quer dizer, Juru Tavares, ele entra por solidão, sai perto de Afogada em Gazeira, entre Riacho do Gado e Itabira. Quer dizer, essa estrada há uma necessidade. Já falei com o secretário de transporte, ele me disse, Genivaldo, é muito viável. Mostrei no mapa, ele disse, olha, vamos batalhar, vamos ver o que a gente pode fazer. É uma questão que solidão precisa dessa área para ter o acesso. Aí ele vai criar um comércio melhor, vai ter uma oficina, vai ter borracharia, o povo vai participar e Solidão é quem vai ganhar com isso. O pessoal passando de Solidão, ali tem um restaurante bom, e daí começa a desenvolver o comércio, desenvolver o nosso município. E na área de emergência, ela tinha que estar se cuidando hoje em quê? Fazer poços, recuperar os açudes grandes, que eu deixei 49 açudes. Hoje estão uma boa parte aterrada, tanto com problema de carro-pipa lá, como tem todos os municípios por causa da seca, mas ninguém está se incomodando lá. Ela não está se incomodando e as gestões que passaram agora há pouco. Da maneira que eu deixei os 49, ninguém ampliou, ninguém reformou. E eu preciso reformar esses 49, ampliando eles para dar uma capacidade volumosa de água suficiente para acabar com a questão do carro-pipa no nosso município. E fazer 200 barreiros pequenos durante os 4 anos do meu mandato. O município tem uma máquina e a gente consegue recurso do governo do estado, do governo federal, e tem como a gente dar um apoio maior ao agricultor, ao pecuarista, o povo que vive na zona rural. Genivaldo, vou fazer uma pergunta agora mais no campo político. Eu costumo dizer aqui que converso com todos os setores, de todos os municípios que acompanham, e do lado dos governistas, do bloco ligado à SIDA, geralmente são feitos muitos questionamentos ao bloco do qual você faz parte. No caso da Neta, por exemplo, eles dizem que o rompimento de Neta com Cida teria sido causado também porque a Neta esperava gerir o município e não a prefeita Cida, e isso não aconteceu. Citam também a questão da rejeição das contas dela, que tem motivações apresentadas pela Justiça Eleitoral, que eu diria relativamente pesadas contra a ex-candidata. Em relação a você, dizem, olha, o Genivaldo tá falando agora que vai fazer isso tudo, e por que não fez tanto quando foi gestor do município? Como é que você reage a esses questionamentos que surgem do bloco que apoia a candidata Cida? Nil Júnior, a questão de Cida, a questão da prefeita, a gente sabe que ela teve a oportunidade de fazer e na realidade não fez. Questionar uma questão quando eu fui prefeito, eu queria dizer a você, depois eu chego na questão de Jacinete. Vamos dizer, eu fiz 16 escolas, eu calcei a maioria da rua de Saldanha,
O acesso à gruta foi eu que fiz.